Presta atenção aí. Presta atenção. Tava amarrando a faixa, nem terminando, o povo já tá buzinando igual um doido. E pessoal, olha o adesivo lá, ó. Pessoal, tô no Piauí hoje, dia 23. Tô aqui fazendo uma missão. E olha só, eu não posso deixar, vou deixar meu cafezinho aqui de lado, eu não posso deixar de comentar um negócio desse. Eu sei que tá acontecendo o Festival Moto Capital lá em Brasília, milhares de motos lá, todo ano acontece. E nesse ano não é diferente. Olha só a forma que o nosso Bonorinho, nosso Biro lindo, o nosso galegão do Zóio Azul, ele é recebido lá. Eu vou falar uma coisa para vocês. Eu vou tomar um café para pensar aqui em uma palavra que possa descrever essa recepção dele hoje. Simplesmente eu digo uma coisa para vocês. O outro lá, o Barba, não consegue um negócio desse. Aliás, eu vou deixar aqui um desafio. Vai que ele vê esse vídeo. Vou deixar um desafio. Apareça também no Festival de Moto Week Capital lá. Apareça lá para nós vermos aqui como é que vai ser a recepção. Churrascaria durante a tarde, durante o almoço. Biro lindo passou nesse dia 23 de julho de 2023. Passou lá na churrascaria. Foi aplaudido que você não tem ideia. Vou colocar aqui também para vocês. E lá no festival de moto, simplesmente o povo largou as motos e foi atrás dele. O que que é isso? Isso é o respeito, isso é a consideração, isso aí é a conquista. Conquista da admiração, né? Da admiração do povo que ele conseguiu. Ele conseguiu. Né? E eu fico feliz de ver que os lugares que ele anda, ele sempre é bem recebido, porque isso constata dia após dia o que a gente vem sempre falando, sempre informando, sempre dizendo, que o Bolsonaro, ele conquistou o respeito do povo, ele brigou pela família, ele briga pela pátria, pelo patriotismo, pela liberdade,
tá? Pela liberdade. Você aí que defende o outro, eu não vou brigar com você, não vou falar nada, não vou criticar, não vou te colocar contra a parede, nada disso. Ao contrário, eu quero que você olhe a economia, quero que você olhe a questão da segurança pública, apreensão de drogas, homicídios, tudo. Quero que você faça uma comparação do governo Bolsonaro e do atual governo, tá? Compara, observa e você vai ter aí uma noção. Mas eu quero mostrar para vocês aqui quem é a plateia hoje que está aqui me assistindo. Olha só, enquanto eu vou falando com vocês aqui, ó, tem marrungada ali, até eles aqui quer saber sobre Bolsonaro. Pessoal, Piauizão, ó, ó, Piauizão. Para quem não sabe, vamos deixar aqui uma curiosidade aqui para vocês. Para quem não sabe, isso aqui, esse chamado de calçadão aqui, é um lugar onde quando chove no Piauí, porque olha só como é que é a estiagem, olha só, seco, tudo seco. Mas quando chove, isso aqui, a água bate aqui, escorre, vai cair lá naquele negocinho lá, ó, tá vendo? É um buraco ali, a água entra ali e vai para aquela, onde é cacimba lá, ó, fica ali dentro. Então ela desceu aqui e vai para lá. Isso aqui é uma das dificuldades aqui do Nordeste, né? Seca, muita seca. Mas é isso, a luta continua. Moto Capital recebeu o homem de uma forma esperada, já esperada, porque é normal, né? É normal ele ser recebido assim. E eu fico muito grato de sempre estar aqui postando vídeo, conversando com todos vocês respeitosamente. Aquelas pessoas que mandam aí comentários de baixo escalão, eu dou até o coraçãozinho, eu nem passa por mim, ó, livre. A intenção nossa aqui é sempre comentar o bom, divulgar as notícias aí do nosso capitão, do nosso Brasil, mostrar algumas coisas. E vai vir vídeos diferentes aí no nosso canal. Vai vir vídeos aí diferentes no nosso canal para dar uma diversificada para vocês aí das coisas que nós vamos vendo pelo nosso país, tá bom? Um beijo, um abraço para cada um de vocês. Sei que vocês vão ver esse vídeo agora à noite, porque agora ele vai renderizar, ele vai ser processado aqui no celular para poder depois estar disponível para vocês. Peço que você compartilhe, seja muito bem-vindo ao nosso canal. Olha lá o barulhento. E nós vamos junto mostrando para vocês. Tá vendo ali, ó? Isso ali, essa serra ali, ó. Ó, essa serra ali, depois daquela serra ali, já é o Parque Nacional Serra da Capivara. Tá? Ó, olha lá, ó. Isso aqui é para vocês verem. Cultura, viu? Deus abençoe e até o próximo vídeo.